Esse é o último aviso, é sua última chance para você poder fazer tudo o que está acontecendo. Repito, é o seu último aviso, a sua última chance, porque eu tenho quase 100% de certeza que você vai se arrepender. E se você não entendeu o que eu tô falando, basicamente hoje. Vamos se dizer que é hoje, vai? O Bloxfruit vai atualizar, tá bom? Eu estou gravando esse vídeo é exatamente 4 horas e 20 da tarde e o Bloxfruit irá atualizar exatamente, tá, família? Daqui 6 horas e 40 minutos, tá bom? Então, se a gente for pensar, ele vai atualizar lá por perto das 11 horas da noite, né? E, cara, atualização parte 2 do Bloxfruit, tá muita gente esperando para ver o que vai acontecer. Eu também tô esperançoso, né, mano? E, cara, eu tô aqui para dar para vocês as últimas dicas, as últimas coisas que você pode estar fazendo, né, para acabar não perdendo o que tudo pode acontecer nessa atualização. Então, mano, fica ligado, não perde as dicas que eu vou dar para você, porque, cara, é o seu momento. Você ainda tem algumas horinhas aí para poder fazer o que você bem entender. Então, tipo assim, vê, confia no pai que o negócio vai. Então, ó, já tô derrotando aqui o Yeti. Yetizão. E bom, mano, é muito provável que venha com um novo level, né? Que basicamente a gente. Como eu posso explicar? Basicamente a gente vá pro. Hoje em dia acho que é 2300, acho que a gente vai pro 2400. Provavelmente vão acrescentar mais alguma ilha. Vai ter o Katakuri, que eu acredito que vai ser o último boss, né, mano? E vai ter toda a questão da Doug, né? Então, tenta pegar alguma fruta, ver se você pega alguma coisa mais interessante para você. Tenta aí pegar a Fênix, que é uma fruta que você vai poder despertar. E também tenta pegar aí, né, as coisas da Doug, né, mano? A fruta da Doug, tenta pegar fragmento. Então, assim, as dicas que eu te dou agora é tentar focar em pegar as duas frutas e deixar guardado. E também pegar os fragmentos. Mas o que é mais importante que isso, essas coisas você consegue até fazer depois, né? Mesmo que atualizou, você consegue fazer. Mas uma coisa que eu tenho certeza que vai sair e que você, se você não fizer, você vai perder é os candies. Por que que eu tô falando dos candies? Os candies são um evento de Natal. Mano, a gente tá praticamente quase na metade do ano, daqui a pouco, né? A gente tá na metade do ano, mas a gente já tá em março. Isso começou, acho que foi em janeiro. Fazem 2 meses aí que começou esse evento, aonde basicamente nós pegamos os candies, né, mano? A gente conseguiu. Deixa eu derrotar o Monkey. Será que eu consigo? Nossa, mano, muito de boa. Nossa, nem ativei o haki, né, velho? Eu esqueci de ativar o haki. Não veio o Candy. Caí do cavalo. Então, basicamente, esse evento vai sair pelo fato de ser um evento de Natal. Então, assim, né, mano? É óbvio que vai deixar de acontecer, porque é um evento de Natal. E esses pontos não vão voltar mais. Talvez eles voltem no próximo Natal, né? Porque foi o que aconteceu no ano passado. Eles pegaram o evento de Natal de 2020 e usaram em 2021, com basicamente os mesmos prêmios. Eu não sei se voltou, tipo, exatamente a mesma coisa, mas pelo que eu sei, eles estavam dando barco. Porque quando eu comecei a jogar, tinha um amigo meu que tinha jogado esse outro evento e eu queria muito esse barco. Então, mano, pra você que tá aqui no primeiro mundo, né? É só você vir aqui no meio. No segundo mundo ele tá no café e no terceiro mundo ele tá na mansão, tá? Você vai vir aqui primeiramente, né? Você precisa de uma certa quantidade de candies. Eu não tenho tudo exatamente, eu acho, né? Mas o que eu falo pra você que é mais interessante você conseguir é o trenó, mano. Principalmente eu, que, tipo assim, tô começando aqui, é o trenó. Por que é o trenó? Porque o trenó, ele vai me ajudar muito a locomover por toda a extensão aqui do jogo, e isso vai me ajudar bastante. Ainda sobrou, tipo, acho que 100 candies, né, mano? Com esses 100 candies aqui, eu não consigo comprar nada. Seria interessante se eu conseguisse, por exemplo, comprar o chapéu do elfo, mas são 250 candies, e para comprar o chapéu do Papai Noel são 500. Então eu preciso aí de exatamente, mais ou menos aí, 600 candies, né? Ó, e vocês podem ver, até ele, quando ele fala aqui, ó, ele fala, ó, Merry Christmas, Feliz Natal. Você tá interessado em trocar por itens de tempo ilimitado, itens especiais? É isso que basicamente ele fala. Aqui também tem o Magic Elf, que ele faz algumas coisas, né? Que você pode usar como dobro de XP, estatística de reembolso e raça. Que, cara, a raça, ela custa 100. Dá até pra gente tentar trocar a nossa raça aqui e ver se a gente pega alguma coisa mais interessante, né? Então, eu vou fazer isso, mas agora eu não vou estar fazendo, não. Então aproveite isso que eu tô falando pra você, tá, mano? Senão você vai acabar
se perdendo aí. Então, mano, usa os quentes. E os quentes que sobrar, caso você já tenha feito tudo, você ainda pode trocar por... Como é que fala? Você ainda pode trocar por fragmento. Só que eu acho que é lá nos próximos mundos. Não é aqui, não. Eu acho que é no segundo e no terceiro você consegue trocar por fragmento. Aqui no primeiro, pelo que eu sei, não. Bom, agora que eu comprei o meu barco, eu posso pegar, tipo, usar um barco... Que, cara, é, já vai me ajudar muito mais. Ele tá aqui no final, ó, trenó. Ele custa 5 mil, mas, cara, ele é muito mais rápido. E ele carrega 3 pessoas. Então, tipo assim, é muito mais legal usar esse barco aqui do que qualquer outra coisa. Olha a velocidade que eu ando. Isso já vai ser um adianto muito grande na minha vida. Porque aqui nesse mundo a gente usa bastante barco. No segundo nem tanto, mas no terceiro a gente usa bastante o barco. E pra você que não tem dinheiro pra comprar uma Game Pass no lugar de comprar o Banana Boat, você pode usar o trenó, que ele é bem, bem rápido. Ele é um barco bem ligeiro, eu gosto bastante dele. E eu acho ele uma boa opção pra quem não tem o Nana Boat, né? E, velho, essas são as dicas pra você tá fazendo antes da atualização. Então, fique ligado nisso, porque, como eu disse, o Bloxfruit vai atualizar. E se você tiver preparado mais rápido, você vai fazer. Outra coisa também que eu vou fazer, eu vou estar disponibilizando novamente o link do meu servidor pra gente, quando atualizar... É, eu provavelmente vou estar fazendo ride, então se vocês quiserem vir despertar a fruta comigo, estão mais do que convidados. Então a gente, mano, amanhã vai ser top, que vai ter muito vídeo pra vocês. E cara, eu queria aproveitar aqui e eu queria vir aqui comprar o Flint Look refinado. 65 mil, pronto. Ó, peguei um canhãozão agora. Eu decidi vir aqui pegar outra arma pra gente já poder ir upando, mano. Pra não ficar perdendo tanto tempo, não. É... Nossa, essa daqui já dá mais 3, já é um pouco mais complicado. Ó, mais 308 de dano. É, que também o tirambaço demora um pouco mais pra sair, né? Ó, deixa eu fazer o seguinte. Toma. É, não dá tanto dano. Eu precisava de algum item pra atirador. Tipo, assim, vocês conhecem algum? Se vocês conhecem, seria muito bom, velho. Ai! Ah, eu não tô tomando tanto dano assim, não. O pior é que eu já tô lá em Skypiea, tá, família? Tipo, eu não sei o que eu vim fazer aqui, né, mano? Mas beleza. É que eu acho que eu não salvei spawn point. Eu fiquei farmando e eu não salvei spawn point, ó. Eu já peguei 11 candies. Será que eu... Nossa, quase peguei 30 levels, mano. Eu vou derrotar esse... É... Esse aqui só de meme. Ah, você não me acerta. Pode tentar a sorte aí. Eu tô de chope, então, mano, eu não tomo dano. Então tá tranquilo, só alegria, meu filho. Eu acho que agora a gente pega 30 de maestria. Aí, peguemos. Deixa eu ver. Desativando o tiro, vamos ver. Nossa. Só isso de dano? Achei meio... Nossa, eu errei. Eu errei o rolê. Deixa eu ver. Vamos lá de novo. 164. Cara, não dá muito dano não, velho. As habilidades desses itens era tipo assim, pelo menos eu penso, né? Que pra pistoleiro deveria, tipo, ser bem, bem estrondoso, né, mano? Porque, tipo assim, é uma coisa que já ser atirador já é algo que é complicado, porque você não consegue fazer muita coisa, porque tipo, você fica meio limitado a atirar. Tá, eu vou aproveitar também que eu tô aqui. Eu acho que com 100 mil eu compro essa capa que tá aqui, né? Ai. Ai, meu Deus do céu, agora que eu lembrei. Não dá pra gente continuar essa missão, até porque, mano... Essa missão, ela tá em português, meu jogo tá em português. E se você tentar falar com esse cara com a tradução, você não vai conseguir, tipo assim, não vai aparecer nada aqui pra você, você não vai poder continuar. Então, assim, quando você for fazer isso daqui, você precisa, tipo assim, eu não consigo fazer nada agora. Eu acho que eu até consigo reiniciar, ó. Mas vai ficar na tela ainda esse diálogo. Ó, é isso. Ah, até que eu tô conseguindo andar, né? Da outra vez, não. Mas o diálogo vai continuar na sua tela. Isso é um pouco complicado. Caramba, mano, eu vou tentar enfrentar o Yetizão aqui de novo, porque eu já ganhei uns XP. Mas, cara, legal que eu já tô com uma outra arma. Ah, eu não posso pegar outra missão. Beleza. Vou ter que fazer a missão do Yeti sem ganhar nada. Não, mas pelo menos eu faço, ganho os candies. Eu ainda vou tentar rushar, né? Pra ver se eu consigo pegar... Nossa... Pra ver se eu consigo pegar os outros itens ainda que estão faltando dos candies, né? Mas não é algo muito que eu tenho certeza que eu vá conseguir. Pelo menos a raça eu quero trocar pra tentar pegar uma raça diferente. Até porque, mano, ser humano não dá muito certo, não. E aí no segundo mundo, mano, a gente vê o que a gente faz. Ih, rapaz.
Fraquinho, hein? Toma. Toma. É isso, derrotado, ó. Já tô com 140 quentes. Mas é isso, família. Não deixe sua oportunidade passar. Tô vindo aqui pra poder dizer isso pra vocês. Então, ó, não se esqueça. Vai lá, faça agora. E é isso, tropa. Tamo junto e espero vocês na próxima atualização.